Salve, salve marujos, tudo certo com vocês? Trazendo hoje mais um vídeo de preview para o canal. No vídeo de hoje vamos estar dando uma olhadinha no Tashkent 41. Esse aqui é um novo contra-torpedeiro da União Soviética que está entrando em testes aqui no World of Warships. Então já deixa aquele like aí para dar uma força para o nosso canal. Se inscreva também se for sua primeira vez aqui, caso tenha caído de paraquedas no vídeo. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum dos nossos próximos vídeos. E se quiser também acompanhar a gente lá no nosso site de live, está aparecendo aqui na tela o nome do canal. O link vai estar na descrição e no comentário fixado. Vocês serão sempre bem-vindos para chegar por lá, tirar suas dúvidas, perguntar qualquer coisa para a gente a respeito do jogo. Temos também sempre sorteios rolando por lá. Neste mês de março a gente está sorteando um navio Premium por live, então tá tendo aí vários e vários navios sendo disponibilizados para a nossa comunidade, beleza? Agora sim, deu de enrolação, recado dado, solta a vinheta e bora pro vídeo. Tashkent 41 é uma das versões então do Tashkent que a gente tem no jogo já como Tier 9 da União Soviética, né? Aqui ele é uma versão um pouquinho, digamos, comparada com aquela um pouco mais fraca, por isso que ele vai estar no Tier 7, né? Diferente do Tashkent que é um Tier 9 na linha pesquisável, né? Bom, vamos dar uma olhadinha na blindagem. DDs soviéticos, sempre é legal a gente olhar a blindagem, porque em alguns casos ela se destaca, mas não é o caso dele aqui. A gente pode ver totalmente 16mm a lateral, não vai ter aquela placa mais resistente que a gente encontra em alguns outros DDs, né? A sobrevivência dele então 21.200, tá? Esse aqui é o número estoque, eu vou estar mostrando ele sem a build nesse momento, beleza? 21.200, a proposta dele é estoque. A artilharia dele então são 3 canhões triplos de 130mm, 2 aqui na frente e 1 aqui na parte de trás, tá? 10,5 km de range e um reload de 4 segundos, tá? Torpedo dele então vai ter 3 lançadores triplos, né? Aqui na parte central do barco, com 10 km de alcance, 60 nós de velocidade, e temos aqui um dano máximo de 15k e 100, tá? 15,100 mil de dano máximo aí neste torpedo, tá? Carga de profundidade para submarino, nada de muito especial. Antiaérea também, nada de muito especial. Muito pelo contrário, uma antiaérea até bastante fraca, apenas 2,5 km. Não tem antiaérea de longo, não tem antiaérea de médio alcance, somente é de curto, então você não vai querer enfrentar um porta-avião com ele. Manobrabilidade, como já é esperado, a velocidade é bastante alta, 44,8 nós. Raio de ciclo de curva de 730 metros e o tempo de tirada de leme de 4,8 segundos. E o ocultamento aqui na base dos 7,6 km, tá? A gente ainda tem que buildar um pouquinho, mas a gente não vai conseguir melhorar muito, visto que ele é um Tier 7, a gente vai ver aqui ó, que ele não vai ter acesso ao slot de ocultamento, né? Que seria o quinto slot. Então a gente conseguiria colocar a modificação dos armamentos principais. A gente vai conseguir colocar controle de danos aqui padrão. Vamos colocar também aqui o sistema de controle de mira. E vamos colocar aqui a caixa da a modificação da propulsão, tá? A modificação da propulsão, a gente não vai ter aqui o acesso ao slot número 5, que daria o ocultamento. Neste caso, o ocultamento fica... Hoje já estava mostrando ele buildado, de fato. Já estava mostrando ele buildado. Perdão minha, falha minha. Então o ocultamento dele já está buildado aqui com 7,6. O base é ainda maior. Então esse é o máximo que você consegue chegar. Tem um comandante aqui só com 12 pontos. Então já coloquei aqui 4 habilidades para principais, né? O último esforço... Manutenção preventiva, botei aqui um alvo prioritário. A gente ainda vai colocar o último esforço também como habilidade aqui. E a gente vai fechar 12 pontinhos, só que é o que o comandante tem, tá? Mas o ocultamento aqui já tá buildado, então 7,6 é um ocultamento um pouquinho alto, né? Pra gente lidar com o contra-torpedeiro Tier 7. Ele vai ter de consumível a equipe de controle de danos, a smoke, a fumaça, o impulso de motor, e o reload booster da bateria principal, tá? Desculpa, do torpedo, reload booster do torpedo. Então ele tem aqui um reload booster, tem um tempo de recarga de 160 segundos, por quase 3 minutos. Vai te permitir fazer o seguinte: lançar os teus 9 torpedos, recarregar rapidamente e lançar mais 9. Então você vai ter aí 18 torpedos na água, né? É um torpedo de 10 km no Tier 7, não é nada mal esse alcance, né? Vale lembrar que no Tier 7 vai estar potencialmente enfrentando Tier 9, então você vai ter aí vários navios com radar no Tier 8 e no Tier 9, mas uma partida onde que você esteja mais aparelhado, um matchmaker ali com você no Tier 7, um Tier 6, que não tenha radar, coisa do tipo, você pode até conseguir uma coisa e outra, um acerto e outro, né? Você não pode se aproximar demais por causa do seu detecção, né? Esse ponto também, mas caso você for spotado, aqui a gimmick prevê um ponto de energia bastante alto, 21.200. Eu ainda não coloquei aqui a habilidade de duro de matar, então o comandante mais treinado, né, com o navio premium, você vai poder puxar um de 21, por exemplo, colocar duro de matar, vai aumentar um pouquinho mais ainda este HP, principalmente se você puxar o Kuznetsov, né, que tem ainda aquela habilidade extra que quando você está quase afundando, ele recarrega mais o HP. Então tem aumento de dano potencial, né, de HP potencial nesse aspecto, tá? Outra coisa que a gente tem que falar nesse momento é a respeito dos canhões. São somente 3 canhões, 4 segundos de reload, então você tem que aproveitar muito bem cada salva, porque você vai estar lidando aí com outros navios que também possuem muito DPM, né? Você vai pegar cruzadores como Helena no Tier 7, você vai pegar Cleveland no Tier 8, até mesmo Baltimore, enfim, navios aí que possuem bons canhões e bom DPM. Então, no quesito canhão aqui, você perde um pouquinho, em fato, né, de você ter acesso a 3 lançadores de torpedo, né? Então ele troca um pouquinho do DPM dele por ter mais torpedos, né? Mas basicamente é isso. O estilo de jogo dele parece que vai ser muito parecido com aquilo que a gente já tem no Leningrad, por exemplo, onde você tem uma alta velocidade. A gente pode equipar aqui a Sierra Mike ainda para aumentar nossa velocidade para 47 nós. Depois a gente tem aqui o impulso de motor, que vai aumentar mais 8%, passando então de 50 nós de velocidade no Tier 7, um navio bastante veloz. Você vai poder atuar tanto como canhoneira de mar aberto, quanto com canhoneira dentro da fumaça, né? Então você pode fazer esse mix de a fumaça está carregada, você utiliza a fumaça, farma um pouco dentro da fumaça, no período que você precisa esperar ela recarregar, né, o consumidor recarregar, você utiliza o impulso de motor e farma em mar aberto, né? A proposta é mais ou menos essa, para tentar fazer alguma coisa com o navio, e enquanto isso você tem os torpedos também para estar aí fazendo um dano extra, né, maximizando o seu dano. Basicamente é isso. O navio aí tá entrando em testes, a gente deve demorar um pouquinho até ver ele. Começou em teste dele agora, primeira rodada de teste aqui no live. Então a gente deve ter aí alguns 2, 3 meses pela frente ainda, até a gente de fato ver esse navio entrando no jogo, beleza? Deixem nos comentários o que vocês acharam desse navio, quais são as expectativas, se vocês curtiram a proposta da gimmick ou não. Quero saber de vocês aí a opinião a respeito do Tashkent 41, tá certo? Se puder também deixa um like, se inscreva aí no canal, ativa o sininho das notificações, acompanha a gente lá na roxinha. Tá aparecendo tudo aqui na tela para vocês, o nome do canal e tudo mais. Vem lá com a gente trocar uma ideia, participar das lives, quem sabe faturar alguns prêmios e tirar as dúvidas, jogar junto, por que não? E basicamente isso que nós temos para hoje. Vou ficando por aqui, um abraço a todos, até o próximo vídeo e valeu!